Na sexta-feira eu publiquei um vídeo aqui falando que o presidente Jair Bolsonaro fez algo bom pelos animais. Recapitulando aqui, né, pra quem não, não assistiu ao vídeo, eu vou deixar aqui no card também se você quiser assistir, mas resumidamente, o que ele fez foi apenas não atrapalhar um projeto de lei que chegou até ele. Ele foi lá e sancionou, né, que cães e gatos não podem ser mortos pelo poder público se estiverem saudáveis, se não tiverem uma doença que não tem jeito mesmo. Se quiser saber mais sobre essa lei, pega no card aqui, tá? Eu publiquei isso na sexta, como eu disse. Mas não durou muito essa noção de que o presidente Bolsonaro, que é fechado com caçador e todo tipo de gente que maltrata animais, não demorou muito para ele já fazer alguma coisa com os animais de novo. Já no domingo, em uma aparição que não estava em sua agenda, ele compareceu a um torneio de canto de pássaros lá em Brasília, no Parque da Grande do Torto. Que, inclusive, esse parque é mantido pelos contribuintes aí de Brasília. Né? É um parque que é usado para exposições de animais, exposições agropecuárias. E quem paga esse parque, quem mantém tudo isso aí? É o contribuinte de Brasília. Esse tipo de torneio é realizado por associações de criadores de pássaros, né? Que eles, o único argumento que eles dão assim de por que, que eles fazem isso é que eles querem preservar as espécies de pássaros que cantam. Mas a verdade é o que todo mundo sabe. Eles gostam de ter ali o pássaro engaiolado e é também um negócio. No mesmo fim de semana, nesse último agora, uma exposição semelhante, um torneio semelhante, foi parado pela polícia em São Paulo. Não esse daí de Brasília, mas em São Paulo foi parado. Porque muitas pessoas estavam ali com pássaros sem aquela anilha que tem registro no Ibama e também sem qualquer documentação do animal. E nesse evento de São Paulo, que foi parado pela polícia, saiu a informação de que esses pássaros que cantam mais, né, os que ganham esses torneios, eles têm um preço de venda altíssimo, assim, que vai desde R$ mil reais até 80 mil reais. Pode valer um pássaro desse. E agora voltando a falar do evento lá de Brasília, o Bolsonaro esteve lá no galpão com dezenas e dezenas de gaiolas com pássaros presos ali. Circulou ali pelo evento, né, cumprimentando o apoiadores. Claro, essa galera dos pássaros aí é fechada com o Bolsonaro também, porque ele é fechado com todo mundo que é contra os animais, como eu sempre digo aqui. Então ele praticamente parou o evento ali, cercado de seguranças, mas tirando foto um com outro máscara, claro que não tinha praticamente. Na página do evento eu fui atrás para saber, eles dizem que é obrigatório o uso de máscaras por todas as pessoas que estiverem dentro do galpão do torneio. Mas assim, pelas imagens dá para perceber, sei lá, uma, duas pessoas com máscara apenas. E junto com o Bolsonaro nessa caminhada em meio às gaiolas, estava o ministro da Economia Paulo Guedes, né? Foi um, mais um sinal do Bolsonaro aí, né, para quem acompanha a política. Foi mais um sinal do Bolsonaro para dizer que tá tudo bem entre ele e o Paulo Guedes, que o Paulo Guedes não vai cair, apesar da nossa economia estar do jeito que tá e não é só culpa da pandemia, a gente sabe disso, mas a gente sabe também que não tá tudo bem entre os dois, embora eles estejam passeando aí no domingo juntos. A presença de um presidente da República em um evento de pássaros engaiolados realmente é um desserviço. Curta o vídeo, por favor, inscreva-se aqui no canal também e em breve eu volto. Um grande abraço. Tchau.